livro de Gênesis começa com uma das histórias bem intrigantes, né? Quem ensinou Caim a matar? Quem ensinou ele a matar? E daí eu até postei no Facebook, porque antes de acontecer alguma coisa, Deus sempre avisa você. E Deus chegou para Caim e falou o seguinte: Caim, o que você vai fazer? Você vai fazer besteira, né? Eu já percebi que você está errado. Vai dar ruim essa história. E daí, Caim não deu ouvidos para Deus e matou Abel. Mas a Bíblia diz assim, que Deus chegou para Caim e falou o seguinte: ó, o pecado está batendo na tua porta. Ou você domina ele, ou ele te domina. E hoje nós vamos falar sobre dinheiro. E como eu coloquei nos nossos teasers, nas nossas frases aqui, um dos pontos que eu quero falar com você sobre o dinheiro, antes de entrar na história de José, é justamente isso. Mas antes, se você está aqui pela primeira vez na nossa semana, só recapitulando aí o que a gente já conversou. Estamos falando sobre José, e o primeiro encontro no sábado a gente falou que sobre a origem de José. Quem foi José? Da onde ele veio? Quem eram seus irmãos, seus parentes, seu pai, seu avô, seu bisavô? E a gente viu que ele não tinha nada de bom para ser alguém bom, mas ele escolheu ser bom. Aos olhos de Deus, ele escolheu ser direito, correto, e pronto, e foi. Segundo encontro, nós falamos sobre os traumas de José, e nós vimos que ele foi para cima dos traumas, das dificuldades, esqueceu tudo e foi vitorioso. Terceiro encontro, nós falamos sobre a síndrome do pensamento acelerado. A gente deixou o José um pouquinho de lado e a gente fez um sanduíche. Completou o assunto que a gente tratou no domingo. E então a gente falou sobre o problema aí que nós estamos enfrentando da tecnologia, como o nosso cérebro está sendo danificado por conta de tudo isso daí. E então na quarta-feira, a gente falou sobre a doença do ouvir, a ostentação, o orgulho. E ontem a gente conversou um pouquinho sobre pureza. Hoje, como eu mencionei, vamos falar sobre dinheiro, sobre finanças. Talvez você diga assim: pastor, mas na história de José a gente não encontra muita coisa sobre dinheiro. Gente, encontra um monte. Várias. Eu quero pegar dois pontos da história de José e tirar lições práticas como que a gente tem que cuidar ou administrar o dinheiro. Mas antes, algumas coisas importantes. Em primeiro lugar, um terço, pelo menos, tá? Pelo menos um terço das parábolas de Jesus está relacionado ao dinheiro, ou ele fala direto sobre o dinheiro. Bom, o que isso significa? Significa que Deus se preocupa com dinheiro. Senão ele não falaria tanto sobre o dinheiro. Segundo lugar, o dinheiro em si é apenas uma ferramenta. Em si, o dinheiro é tecnicamente neutro. Tá? Tecnicamente. Por que eu digo tecnicamente? Porque na prática ele não é neutro, mas ele é apenas uma ferramenta. A Bíblia diz assim, que o amor ao dinheiro é o princípio de todos os males. A Bíblia não diz, o dinheiro é o princípio de todos os males. Tudo bem? Então, se você ama o dinheiro, você está lascado. Mas o dinheiro em si, tecnicamente, ele não tem problema nenhum. O problema é o seguinte: que o dinheiro tem um poder fascinante de nos dominar. Eu vou contar uma história que aconteceu comigo com a minha esposa, só para você ter uma noção. Nós casamos em 2012. 16 de dezembro de 2012, eu sempre confundo, minha filha nasceu 17, a gente casou 16, não de dezembro, mas nós casamos 16 de dezembro de 2012, e parte da nossa lua de mel a gente foi passar em Las Vegas, a virada do ano ia ser em Las Vegas, e eu com a minha esposa a gente começou a ver um espetáculo do Circo de Soleil, que é o O, que é na água, e é um negócio espetacular mesmo. E daí quando a gente começou a olhar o valor do ingresso, eu falei, ah, deixa quieto, nem deve ser tão legal assim. Não é? Meu, cada ingresso era tipo, sei lá, 60, 70 dólares. Eu falei, com 70 dólares eu compro um monte de coisa. Eu falei, deixa quieto esse negócio, não vai ser legal. E a gente chegou em Las Vegas.
e entrou no Belágio. O Belágio é onde acontece aquele show de águas e luzes e tudo mais, os 12 homens e um segredo e tudo mais. Gente, o negócio é gigantesco, é um glamour tal. E quando nós estávamos ali para ver as coisas, o Juninho Paulista estava saindo do espetáculo. Eu falei, olha o Juninho Paulista aí, ó, estava acabando de sair. Minha cara. E daí a gente foi conversar lá com a recepcionista, lá para o pessoal, para saber quanto que era na hora para comprar o ingresso, né? Ela chegou e falou assim, olha, os ingressos estão esgotados, mas faz o seguinte, como vocês querem amanhã, chega meia hora, uma hora, porque sempre tem pessoas que desistem. Sempre tem. Sempre tem gente que desiste. E daí a gente começou a andar um pouquinho para trás assim, ir para um outro canto dentro do hotel. Eu olhei para a Jéssica e falei assim, vamos perguntar se eles não têm dois lugarzinhos próximos. Porque a gente é brasileiro, né? A gente pula a fila na hora, dá tudo certo, a gente dá um jeito lá. E daí ela chegou e falou assim, olha, acabou de vagar dois lugares de guests, dos hóspedes. Vocês querem? Eu falei, tá quanto? Ela olhou e falou assim, $300. Eu falei, eu pago. Eu não queria pagar 120. E na hora eu paguei 300. Valeu, porque a gente ficou na quarta fila, foi um negócio espetacular, assim. Mas por que que eu estou contando isso daí? Em primeiro lugar, não porque a gente fez dívida com isso, tá? Porque a gente já tinha o dinheiro reservado para algumas coisas que nós queríamos fazer. Mas quando você está num ambiente daquele, o glamour bate em você, você perde a noção das coisas. E o dinheiro tem esse poder. O dinheiro te fascina. E eu estava lá no Belágio me achando alguma coisa. Logo, ou você domina o dinheiro, ou o dinheiro te domina. Não tem terceira opção. Ah, eu sou neutro quanto ao dinheiro. Isso não existe, como não existe em nenhum outro aspecto da nossa vida. Ou nós estamos de um lado, ou nós estamos do outro. Até porque em cima do muro é do outro lado. Matematicamente falando, quem se lembra aí, quem era bom aluno das exatas aí, mais com menos é o quê? É menos, eu estou mais ou menos certo. Você está errado, meu. Não tem mais ou menos certo. Aí eu estou quase lá. Quase lá e não está lá. O segundo é o primeiro dos últimos e assim por diante. Pois bem, dito isso, convido você a abrir a sua Bíblia. Gênesis 39, por favor, pega a sua Bíblia. Gênesis 39, do verso 1 até o verso 6. Gênesis 39, do verso 1 até o verso 6. Quem ganhou a garrafinha hoje? Quem é a outra pessoa que ganhou? Não veio? Ah, vamos sortear então, Priscila. Ah, já que não veio, né? A gente sorteia. Pô, eu já ganhei a minha. Se você quiser, então, só fazendo mais uma propaganda, bata uma foto, use as hashtags aí, e aí amanhã você ganha, se você tiver mais curtida, claro. Ah, mas você pode fazer um bem bolado lá com seus amigos, um serviço, alguma coisa. Ó, gente, depois eu trago uma bala aí, alguma coisinha assim. Achou aí? Gênesis 39? Posso ler? Posso? Vamos orar mais uma vez? Pai que está nos céus, obrigado pelo dia que o Senhor nos deu e porque ao findar desse dia nós temos a oportunidade de abrir a Tua palavra e ouvir a Tua voz. Aqui somos todos servos, somos todos aprendizes. E nós pedimos a unção do Teu Santo Espírito sobre cada um de nós. E que o Senhor abra nossa mente e o nosso coração. E que o Senhor nos transforme pela Tua graça e pela ação do Espírito Santo direto em nossas vidas. Se tem alguma coisa no meu coração ou no coração de qualquer um aqui que esteja nos distanciando de Ti, Pai, se tem algum pecado, alguma coisa que a gente fez hoje, alguma mágoa, alguma coisa que está nos entristecendo, nós entregamos tudo a Ti, Pai, e pedimos que o Senhor nos limpe, para que agora a gente escute a Tua voz e seja alcançado por Ti, em nome de Jesus. Amém.
Verso 1. José havia sido levado para o Egito, onde o egípcio Potifar, oficial do faraó e capitão da guarda, comprou dos ismaelitas que o tinham levado para lá. O Senhor estava com José, de modo que este prosperou e passou a morar na casa do seu senhor egípcio. Quando este percebeu que o Senhor estava com ele e que o fazia prosperar em tudo o que realizava, verso 4, agradou-se de José e tornou-o administrador de seus bens. Potifar deixou a seu cuidado a sua casa e lhe confiou tudo o que possuía. Desde que o deixou cuidando de sua casa e de todos os seus bens, o Senhor abençoou a casa do egípcio por causa de José. A bênção do Senhor estava sobre tudo o que Potifar possuía, tanto em casa como no campo. Assim deixou ele aos cuidados de José tudo o que tinha, e não se preocupava com coisa alguma, exceto com a sua própria comida. As lições financeiras deste primeiro relato que nós acabamos de ler, elas são muito claras. Primeira delas, somos apenas administradores. Eu sou um administrador, assim como José. José cuidava tudo, de tudo da casa de Potifar, mas nada era dele, nada era de José, mas ele cuidava de tudo, como se tudo fosse dele. Um dos textos mais conhecidos da Bíblia que fala sobre esta verdade está no Salmo 24, verso 1, que diz assim, ó: do Senhor é a terra e tudo o que nela existe, o mundo e os que nele vivem, o mundo vivem. Olha só, você entendeu? Tudo é de Deus. O que é tudo? Tudo, tudo é tudo, tudo bem? Tudo é tudo, ok. A roupa que você está usando é de quem? De quem que é a roupa? De Deus, ok. O carro que você dirige é de quem? É de Deus, ok. A vida que você vive pertence a quem? Você já ouviu alguém falando assim, a vida é minha, eu faço o que eu quero? Oh. Eu tenho dito que essa é uma das piores estupidez do ser humano. Porque se a vida fosse tua ou minha, eu saberia pelo menos o dia da minha morte. Se eu não sei nem quanto tempo eu vou viver, como que eu digo a vida é minha? A saúde que você está desfrutando agora pertence a quem? Deus, ok. E o tempo que você administra pertence a quem? Deus, é. E o salário que você ganha? É de Deus também? Ok. Então a pergunta que eu te faço é essa. Se Deus te chamar para uma auditoria dos bens dele, qual vai ser o resultado? Se Deus te chamasse agora, vamos fazer uma auditoria de como você tem usado o tempo que eu te dou. Se Deus te chamasse para uma auditoria, como que você tem cuidado do corpo que eu te dou? Se Deus te chamasse para uma auditoria, o que você tem comprado com o dinheiro que eu te dou? Se Deus te chamasse para uma auditoria, o que daria nessa auditoria? Você entendeu, né? O resultado seria: bem-estar, servo bom e fiel, você foi fiel no pouco, sobre muito te colocarei, o quê? Entra no gozo do teu Senhor. Ou o resultado seria: servo mau e negligente, e aí você sabe o resto, né? Segunda lição de José: a nossa prosperidade está relacionada à nossa fidelidade. O verso 3 que nós lemos da história diz assim: quando este, Potifar, tá? Este é Potifar, percebeu que o Senhor estava com ele e que o fazia prosperar em tudo que realizava, daí o texto vai continuar dizendo, ele deu tudo para ele. Mas qual que é a lição daqui? Gente, a nossa prosperidade não está tão ligada à nossa sabedoria, aos nossos dons, aos nossos talentos, à nossa esperteza ou qualquer outra coisa. A nossa prosperidade está ligada a quanto eu sou fiel e quão perto eu estou de Deus. Se eu estou perto de Deus, como José estava, a Bíblia diz assim que a bênção dele fazia com que as pessoas notassem. E aqui é um negócio muito interessante. Eu não preciso falar aquilo que eu estou fazendo.
José não precisava dar conta de nada. Potifar via, era escancarado tudo o que ele fazia. E Deus abençoava José. Potifar era abençoado, que a gente já vai chegar nesse ponto, mas Potifar via José e falava o seguinte: olha, para que que eu vou ficar me preocupando? Esse é um camarada fiel e a bênção de Deus está sobre ele. Então deixa eu te dizer uma coisa. Se por algum acaso você tiver que se explicar sobre alguma coisa daquilo que você está fazendo, você já sabe que deu ruim, né? Se nessa auditoria de Deus, você tiver que falar, mas ó Deus, não deu legal. Terceira lição de José. Vamos lá. Opa, coloquei errado aqui. As pessoas ao nosso redor são abençoadas pela nossa fidelidade. A bênção de José, ela caía sobre a vida de Potifar. O relato que nós lemos dizia assim: a bênção do Senhor estava sobre tudo que Potifar possuía, tanto em casa como no campo. É verso 5, tá? Eu errei na hora de colocar. Mas a bênção vinha da onde? De José. Sabe o que significa? Que nós não somos um fim nós mesmos. Aquilo que Deus nos dá tem que chegar em outras pessoas. Vou falar de dinheiro agora, tá? Se você pega o teu salário, o dinheiro que você ganhou, e fala o seguinte: como que eu vou usar o meu dinheiro? Ele deixou de ser uma bênção e se tornou um fim egoísta. Porque, em primeiro lugar, o dinheiro não é teu. Em segundo lugar, o dinheiro tem que abençoar outras pessoas. Porque esse é o propósito de nós estarmos aqui nessa terra. Por que que Deus te dá recursos? Para que você seja um instrumento de bênção na vida de outras pessoas. De que maneira? De diversas maneiras. Diversas. Não necessariamente eu estou falando sobre dízimo e oferta, tá? Porque eu não vou falar sobre dízimo e oferta. Tá? Eu só estou falando como a gente administra o dinheiro. E como a gente tem que olhar o dinheiro. E como a gente tem que cuidar dele para que ele não cuide da gente. Bom, até aqui fez sentido? Tranquilo? Então agora eu quero ir para a parte final da história de José. Vamos lá. Gênesis 41. 33 a 36. José já não está mais com Potifar. Já foi preso. Já saiu da cadeia. E agora, está saindo da cadeia, na verdade. E agora ele está lá conversando com o faraó. Você se lembra do sonho? Você lembra? Do sonho de faraó? Faraó sonhou 7 vacas gordas, bonitas, comendo, pastando, e daqui a pouco vinham 7 vacas feias, magras, e blá, comia tudo as vacas gordas e bonitas. Daí depois ele viu 7 espigas bonitas, cheias assim, cheia de grãos, grãos bonitos, e depois 7 espigas feias, mirradas, e blá, comia tudo as espigas. E ninguém conseguia interpretar o sonho. E daí o copeiro se lembrou de José, que havia interpretado o sonho dele, e falou assim: olha, agora eu me lembro. E eu sou culpado, porque eu esqueci do Zé lá na cadeia. Hã? O Zé vai te interpretar o sonho. E daí José chegou e falou o seguinte: olha, 7 vacas gordas, bonitas, 7 anos de prosperidade, 7 espigas bonitas, grandes, 7 anos de prosperidade. E depois, 7 anos de fome, de miséria e assim por diante. Qual é o conselho, faraó? 33. Procure agora o faraó um homem criterioso e sábio, e coloque-o no comando da terra do Egito. O faraó também deve estabelecer supervisores para recolher 1/5 da colheita do Egito durante os 7 anos de fartura. Eles deverão recolher
o que puderem nos anos bons que virão a fazer estoques de trigo que, sob o controle do faraó, serão armazenados nas cidades. Esse estoque servirá de reserva para os 7 anos de fome que virão sobre o Egito, para que a terra não seja arrasada pela fome. Primeira lição de finança, parte bem prática agora. Tenha uma reserva para os tempos difíceis. Você não sabe quando sobrevirá algo complicado e difícil na sua vida. Uma doença inesperada, a perda do emprego, alguma coisa difícil. Você não sabe aquilo que acontecerá no futuro. Por isso, tenha uma reserva de emergência para esses momentos complicados. Mas como que eu faço isso? Poupe um percentual das suas rendas por mês. Como assim? José falou assim: faraó, o camarada que for governar aqui, ele tem que poupar 20% daquilo que vocês produzirem. Ele fala, um quinto, 20%. Tudo bem? Particularmente, eu acho bastante difícil você poupar 20%. Dependendo de quanto você ganha e quanto que você gasta, tá? Mas eu acho difícil chegar a 20%. Mas eu acho que 10% é possível. Eu acho que você consegue poupar 10%. Eu não vou pedir para você levantar a mão, tá? Mas você tem um fundo de reserva para emergência? Se acontecer qualquer coisa na sua vida, você tem uma reserva só para isso? Fundo de emergência é para emergência, tá? Fundo de emergência não é para comprar carro, não é para comprar casa, não é para viajar, não é nada disso. Isso é outra coisa. Fundo de emergência, alguém ficou doente, a gente perdeu alguém, perdeu o emprego e assim por diante. Isso é fundo de emergência. Os especialistas dizem que nós deveríamos ter um fundo de emergência capaz de nos sustentar durante 6 meses. É isso que os especialistas dizem. Tem especialista aí? Financeiros aí? Tem? Economista? É? Bom, daria a palavra agora para você dar continuidade, né? Mas é isso que se diz. Por quê? Porque normalmente é o período que a gente demora para se reestabilizar, você então conseguir um novo emprego, assim por diante. Até porque 6 meses também é o período do seguro-desemprego que a gente ganha. Então tem uma certa lógica nisso, mas é normalmente 6 meses. Bom, deixa eu te fazer uma pergunta. Se você não tem fundo de reserva, porque você está gastando agora, por conta da crise, você é um bom administrador do dinheiro de Deus. Mas se você nunca teve um fundo de reserva, você não é um bom administrador dos recursos de Deus. Porque todos nós estamos passíveis dos tempos e dos acasos. Todos nós estamos passíveis disso. Aí você vai dizer o seguinte: pastor, mas eu não consigo poupar isso daí não. Como que eu consigo? O que eu preciso fazer? Entenda um conceito bem simples, bem fácil. Necessidade é diferente de desejo. O que é necessidade? Questão de sobrevivência. E desejo? Desejo. Como assim? Sem isso você sobrevive. A priori, tá? No primeiro olhar você vai falar, não, mas isso aí eu preciso, sem isso eu não vivo. Mas se você não tiver, você vai viver, porque talvez você nunca teve. Ou você não tinha no passado, agora você tem e não quer abrir mão. Vamos lá. Um quiz aqui, tudo bem? Bate bola? Vamos lá. Questão de sobrevivência. TV a cabo é o quê? Oi? Ótimo, desejo. E chocolate? Ah, tem gente que vai falar, é necessidade, né? Eu não vivo sem. Ah? Almoçar em restaurantes. E pacote de dados no celular. Necessidade? Todo lugar tem Wi-Fi? Não? Não tem, né? Claro que é desejo, gente. Há 10 anos você nem celular tinha.
não tinha Facebook, WhatsApp, não tinha Waze para você usar e você sobrevivia, ia para tudo que é lugar. Como que hoje você não sobrevive sem esses negócios? Então, o que você tem que fazer? Analisa todos os seus gastos. E veja com o que você tem gastando, está gastando. E poupe, até você chegar em X% que você estipulou. Ah, eu quero guardar 5% por mês. Agora, deixa eu fazer uma conta fácil para você. Se você quer chegar aos 6 meses que os economistas, os especialistas dizem, e você poupa 10% por mês, você demorará 60 meses, ou seja, 5 anos para poupar 6 meses de salário. Porque a cada 10 meses você consegue 100%, então 10 vezes 6, 60, divide por 12, 5 anos. Se você consegue poupar 20%, cai pela metade 2 anos e meio. Então veja, que não é uma questão tão simples assim. É uma questão de ser um administrador fiel. Administrador fiel. Analise bem os seus gastos, porque neste último ponto que eu vou tratar com vocês agora, é justamente onde entra o nosso desejo, a nossa necessidade e o que a gente tem feito com o dinheiro que Deus nos dá. Tudo bem? Vamos lá. Vamos supor que você conseguiu fazer lá todas as suas contas. X% para bens estáveis. Casa, carro e assim por diante. Não é alguma coisa que vai consumir, tá? X% para alimentação, pagar conta de água, de luz, tá? O seu pacote de dados, tudo bem? Tá, foi lá, tudo bem. Foi lá, tudo certinho. E vamos supor que, no final das contas, você se surpreendeu. Como assim? Você percebeu que tem X%, 5% que sobrou. E que você não sabia que sobrava esses 5% sem fazer uma tabelinha de gastos. Um outro detalhe, tabela de gastos você não faz com valores, tá? Tabela de gastos você faz com percentual. Quantos por cento eu vou gastar disso da minha economia? Quantos por cento disso? Quantos por cento disso? Até dar os 100%. Daí eu te pergunto, o que você vai fazer com esse dinheiro que sobrou? Sobrou 5% das suas rendas. O que você vai fazer? Fala logo o que você vai fazer. Vou lá no shopping gastar, pô. Hã? Vou fazer uma viagem. Ok. Deixa eu dizer o que você tem que fazer com esse dinheiro que sobrou. Você tem que investir em pessoas para levá-las para o céu. Como assim? Os recursos que nós temos não são dados por Deus para a gente gastar com a gente. Os recursos que nós temos foram dados por Deus para a gente salvar pessoas. Como? De diversas maneiras. Existem pessoas que vão para o céu por conta de uma pizza que você faz na sua casa e leva eles para comer pizza na casa. Existem pessoas que vão ser salvas por conta que você pagou uma conta de luz dela e você deixou de sair com aquele dinheiro. Existem pessoas que vão ser salvas porque você levou essas pessoas no encontro de casal e você pagou para elas irem. Existem pessoas que vão ser salvas porque você investiu nelas, você colocou dinheiro nelas. E levar alguém para o céu não é barato. Às vezes é caro. Só que o recurso que Deus te dá é para você salvar pessoas, não é para você gastar com você. É para isso que Deus nos dá o dinheiro. Para a gente salvar pessoas. Para a gente levar pessoas para o céu. Jesus contou uma parábola bem complicada. A gente não vai estudar essa parábola. Eu só vou pegar um pedaço dela. Por isso eu lhes digo, usem a riqueza deste mundo ímpio para ganhar amigos, de forma que quando ele acabar, estes os recebam nas moradas eternas. O que Jesus quer dizer com este texto?
O que ele queria ensinar? Use o dinheiro para salvar pessoas, para que essas pessoas possam ir para o céu. Olha como os primeiros cristãos eles viviam. Não haviam pessoas necessitadas entre eles, pois os que possuíam terras ou casas as vendiam, traziam dinheiro da venda e o colocavam aos pés dos apóstolos, que os distribuíam segundo a necessidade de cada um. José, um levita de Chipre, a quem os apóstolos deram o nome de Barnabé, que significa encorajador, vendeu um campo que possuía, trouxe o dinheiro e o colocou aos pés dos apóstolos. O que ele fez? Investiu em pessoas para levar essas pessoas para o céu. Deixa eu dizer uma coisa a você. A igreja adventista não é uma igreja congregacionalista. O que é isso? Uma igreja congregacionalista é a igreja que o pastor recebe proporcionalmente ao dízimo que é dado na igreja ou à oferta que é dada na igreja. Eu era pastor da igreja do Jaraguá, e na igreja do Jaraguá eu recebia a mesma coisa que o pastor Nelson recebe aqui, R$4.850 por mês. É isso que o pastor adventista ganha, R$4.850 por mês. Essa é a nossa renda. O pastor adventista também devolve o dízimo. Quando você devolve o dízimo e traz a oferta aqui na igreja, você não está dando para o pastor, porque o pastor ele ganha R$4.850, quer você devolva o dízimo ou não, porque o dinheiro não é teu, o dinheiro é de Deus, e Deus abençoa, e Deus diz assim, que aquele que trabalha do evangelho tem que viver do evangelho. O que eu estou falando aqui para vocês não é para você dar dinheiro para o pastor, e não necessariamente você vai trazer a sua oferta, o seu dízimo aqui, porque isso é a parte final da história, porque eu não vim falar de dízimo e oferta, porque vai ter uma história agora que vocês vão escutar. O que eu estou falando para você é que tudo que você ganha, você tem que colocar nas pessoas para que Jesus possa voltar o mais rápido possível. É para isso que Deus deu recurso para a gente, para que nós sejamos um canal de bênção. Só isso. Para que a gente pare de olhar para a gente e a gente comece a olhar para as outras pessoas, para que essas pessoas possam conhecer o Deus maravilhoso que você conhece. Agora, sabe o que é mais extraordinário? Jesus diz assim, olha, se você é fiel no pouco, eu posso te confiar mais. Só que se você não é fiel no pouco, eu não posso te dar mais. Então deixa eu te fazer uma proposta. Olha a tua vida. Olha bem a tua vida. Porque se você é um administrador fiel, você vai ter mais responsabilidade. Só que se você não tem sido um administrador fiel, você vai ficar na mesma. Na mesmice de sempre. Porque Deus não pode te confiar mais. Porque se Ele confiar mais a você, daí talvez o objetivo de Deus, ou não, nem talvez, o objetivo de Deus, que é salvar outras pessoas, não vai ser alcançado. Rani, vem aqui. Conta a sua história para essas pessoas que estão ao nosso redor. Boa noite. Eu queria contar para vocês uma experiência que fez toda a diferença na minha vida. E quem sabe possa fazer na sua também. Eu vim de um lar adventista, cristão, onde eu era ensinada a ofertar, a dizimar. Mas eu nunca tive uma lição tão a fundo com relação às ofertas. Eu dava meu dízimo, mas as ofertas não era algo regular ou programado, ou, enfim, nada que eu tivesse ali um pacto certinho. E isso começou a me incomodar. E teve um sermão que eu escutei e que chamou minha atenção. E eu falei, eu não estou cumprindo aquilo que a Bíblia diz sobre isso. Então eu decidi fazer um trato com Deus. Eu disse, Senhor, vou te ser sincera, eu sou bem materialista. Bem materialista, eu gosto das minhas coisas, eu chego na igreja, eu olho lá aquela nota de 50, de 10, de 2, de 1, de 50 centavos, vai qual? 50 centavos, 2 reais no máximo ali bombando. Então, eu falei com Deus e eu disse assim, então para eu perder isso, para você me ensinar isso, eu vou começar a ofertar 5% de tudo que eu ganhar. Então eu ofertava 5%
de tudo que eu ganhasse. O primeiro mês eu achei aquilo tão empolgante, porque eu dividia, cada sábado que eu ia na igreja, eu dava aquele dinheirinho separado do mês todo que eu tinha ganhado. E aquilo foi me motivando. Então chegou no segundo mês, eu já falei: Deus, foi legal a experiência. Agora então eu vou dar 10% no segundo mês. E no segundo mês, Deus já abriu as portas assim, de forma que eu não recebi em troca os 5% ou os 10%. Eu recebi naquele mês 10 vezes mais aquilo que eu ganhava. E eu falei: nossa, isso é muito legal. Deus está me abençoando. E eu continuei então fazendo ali o meu pacto. Eu não fui dando mais para ganhar mais, mas eu comecei a aprender que aquilo era o que Deus queria de mim. Então, depois de um tempo, passado alguns meses, eu falei com Deus e eu disse assim: Deus, o Senhor tem me abençoado como nunca. Eu nunca senti todas essas bênçãos, nunca passei por todas essas bênçãos. Então, eu estava na empresa e eu falei para Deus: eu vou aumentar o meu pacto para 15%. 15% de tudo que eu ganhar será seu. E eu fiz essa oração de olhos abertos no meio da minha empresa. E enquanto eu estava de olhos abertos olhando para o computador, toco o meu telefone e meu chefe: Jéssica, vem aqui. Tá bom. Cheguei lá, ele falou assim: eu queria te parabenizar pelo seu trabalho. Eu acho que você tem feito muito bem, então eu vou aumentar o seu salário. Eu voltei da sala do meu chefe e falei: nossa senhora, mas toda vez que eu digo que eu vou te dar mais, o Senhor é que me dá mais. E aquilo foi muito emocionante. Passado um tempo, eu conheci o Rafael e a gente queria casar. Rapidamente, ele queria casar comigo. E aí eu falei assim: Senhor, e eu falei com o Rafael, e o Rafael já ofertava. E ele falou: olha, a gente não tem dinheiro para casar. Eu tinha ido para os Estados Unidos e eu tinha gasto tudo. Comprei roupa, isso antes de conhecer ele. E aí eu falei: olha, eu já gastei todas as minhas finanças, então agora a gente quer casar, mas não tem dinheiro. E ele falou assim: vamos marcar a data do casamento, e já que a gente não tem dinheiro, vamos então aumentar o nosso pacto de ofertas. Foi quando a gente, assim, esperando um milagre, marcou a data do casamento e aumentou as nossas ofertas para 20%. E casamento marcado, sem dinheiro, e a gente pagou absolutamente... A gente casou em um ano e meio, né? Namoro e noivado, a gente foi meio rápido. E a gente pagou o nosso casamento. A gente foi para a lua de mel. A gente gastou dinheiro lá, foi até para o Circo de Soleil. A gente fez compras e a gente voltou e sobrou dinheiro. Terminado isso, passou um tempo e a gente queria aumentar para 25% as nossas ofertas. E num dia eu estava indo para um trabalho, eu não aguentava o trânsito aqui de São Paulo, não aguentava o pique do trabalho, e eu falei: Senhor, eu não aguento mais esse trabalho. Mas o Senhor sabe que eu preciso desse trabalho. Então eu orei para Deus e eu falei: arruma alguma solução. Eu cheguei no trabalho, me chamaram para uma reunião: Jéssica, vem aqui. E a gente tinha conversado e a gente aumentou o pacto para 25%, e naquela manhã eu orei. E quando eu cheguei lá, eles falaram assim: Jéssica, por conta do seu doutorado, você está precisando viajar, meu doutorado é em Curitiba, então a gente acha que é melhor você, se quiser, procurar voltar à empresa depois que você terminar o seu doutorado, mas nós estamos te demitindo. Aí eu falei: nossa, Senhor, não era bem essa a solução que eu esperava, e não foi bem esse o desfecho de cada vez que eu aumentava a minha oferta. Mas saiu a rescisão, e foi uma rescisão muito na surpresa para cada um de nós, mas eu ofertei os 25% da rescisão sem saber como seriam os próximos meses. E eu falei com Deus, e eu falei para Deus: Deus, eu preciso de cliente. E naquela semana, várias pessoas me ligaram, várias, pedindo para eu entrar com ações, pedindo para eu dar consultoria, eu sou advogada. Então, falei: Senhor, só tem um problema, né? Eu não tenho mais aonde atender os clientes, eu não tenho um escritório para atender os clientes. E
eu orei para Deus e eu falei assim: Senhor, eu vou para uma audiência. E voltando da audiência, eu quero que o Senhor resolva qual vai ser o local que eu vou alugar. Sem dinheiro, sem nada, mas eu quero alugar um lugar e eu preciso de um lugar para atender os meus clientes. E eu falei com Deus e ainda o Rafael falou: mas precisava ser perto de casa. Eu falei: olha, não dá para puxar muito, né? Pedir um milagre tão grande, mas vamos orar. E eu orei e eu pedi para Deus e eu dei horário para Deus. Eu disse: terminando a audiência, o Senhor vai ter que responder. E eu peguei o GPS e fui voltando para casa. E no GPS ele parou exatamente na frente da empresa da minha amiga que está aqui. Quando eu cheguei lá, eu resolvi dar um oi para ela. E Deus falou comigo. E ele chegou para mim e falou assim, através dela: Jéssica, eu tenho uma proposta para te fazer. E eu não tinha falado nada para ela. Eu gostaria de te oferecer para você vir trabalhar aqui na empresa, aonde você terá muito mais do que eu esperava. Você terá uma sala de reuniões, uma recepcionista, uma linha telefônica. E aquilo para mim foi demais. Deus arrumou um lugar e ela disse assim: vai ser de graça. Eu falei: nossa. E era do lado da nossa casa. Depois disso, nós queríamos engravidar, sem emprego e tal, naquela situação ainda recomeçando. Mas quando a gente quer, né, a gente pede para Deus e Deus atende. E eu cheguei no médico e disse: olha, a gente quer engravidar, mas não agora, porque eu não tenho emprego, não sei o que eu vou fazer. E ele falou assim: olha, você tem o útero invertido, então você vai demorar pelo menos um ano para engravidar. E eu saí e ele falou: mas então eu acho que você deveria tentar já que você não quer agora, então você tenta para daqui a um tempo. E naquele dia eu orei para Deus e eu falei: nossa, Senhor, eu sei que eu não tenho emprego, mas eu queria tanto um filho agora. Não é daqui a um ano. E 15 dias depois saiu o resultado que eu estava grávida. Sabe, gente? Depois disso, as bênçãos não pararam. Eu nunca comprei uma fralda para Carolina. Se a gente comprou 10 roupinhas, foi muito. Nós ganhamos tudo, tudo, tudo. Roupa, o quarto, os armários, o berço, as roupas, as fraldas e muito mais do que a gente precisa. É por isso que eu queria dizer que o nosso Deus, ele é demais. Ele não fica na mesmice. Ele não é um Deus do pouco. Ele é um Deus do tudo. E se você ainda tem dúvidas se Deus pode te abençoar se você for fiel, eu espero que você tenha a experiência que eu passei e que a gente tem passado. Fora a nossa porcentagem de dízimo e de oferta, nós aprendemos a doar muito. E a gente não para por aí. A gente gasta e investe o nosso dinheiro em outras pessoas. E é por isso que nós estamos indo para os Estados Unidos, para viver da fé. Sem salário, sem nada. Porque Deus disse: vá. E a gente tem certeza que a parte financeira Deus vai suprir. É isso. Vamos orar? Querido Deus, obrigado porque José foi fiel. E obrigado porque a fidelidade dele salvou muitas pessoas. E agora o Senhor deseja salvar muitas pessoas através da nossa fidelidade também. Nós não somos José, mas nós queremos ser semelhantes a ele, fiéis a ti. Nós não somos
com Barnabé, por exemplo, que doou um terreno para que as pessoas tivessem condição de te conhecer, se sustentar. Mas nós queremos ser semelhantes a ele. Deus querido, tudo que nós temos e somos é teu. Nos ensine a sermos apenas administradores. E que os recursos que o Senhor tem nos dado possam ser utilizados para salvar muitas e muitas pessoas, para a honra e glória do teu nome. Estamos em tuas mãos, Pai. Nos salve, nos abençoe e nos ensine a ser desprendidos e liberais para alcançar outras pessoas. Em nome de Jesus. Amém.